um tiro de deserto, manito. Lá ele. Pezinho ali, dá pezinho ali, vou ajudar. 60 dano. É, mano. Você vê como que o papo kill, né, velho? Pé verde, né? Encosta aí, agacha. Toma. Não matei esse cara. Não, não vou ter costas. Tô cego. Caralho, o maluco não rushou, viado. O cara ficou se escondendo lá atrás. Parabéns pra você. Parabéns pra essa data querida. Muita felicidade. Seu cu é meu. Let's do this thing, come on. Eu sei. Pô, mano. Isso com todo carinho e amor. Qual foi o sol de flashbang? Nossa, que merda. Oxi, ninguém tá aqui, ó. Oxi, negão. Já tô com onde que eu tô. Ai, ai. Não tem ninguém, ó. Meio, tem meio. Tranquilo. Tranquilo, manito. Dropa essa faca aí, perp. Lá ele. Matei nesse quioma, manito. Impossível. Carrega você. Você é... Me leva uma. Caramba. Não, rochou. Tá, dentro do bomba. Não, eu como isso, cara. Meu Deus do céu. O cara me matou. Não, tinha um meio, viado, de alp, que é isso? Nossa, quase. Toma, lixo ruim. Quadrado aí, você viu? Tá bem. Se ganhar, é a faca do verde. Em bang todo mundo usa. Bora, seus noobs.
Vini, Vini, Vini. Vai, Vini, vai, Vini, vai, Vini, cuzão, vai. Planta essa porra, planta, planta. Eu duvido você plantar, planta. Planta, moleque. 8 segundos, 8. Batman, não dá mais tempo, era 5 segundos de repause. Você deu tempo pra cuzão. Se 7 segundos, velho, tu ia ser um monstro, velho. Tu ia ser um cara muito manejado. É 4 segundos. 4 segundos. Não. Olha, vocês estão todos de parabéns. Parabéns pra você. Safada pra todo mundo. Go, go, go! Você tá me dando um botão. Me dá um beijinho, me dá um beijinho. O cara smokeou, viado. Que lixo. Banguei na cartão. Esse cara tá caindo, vamos voar. Meu, cara, vocês deixaram... Meu. Mentira, viado. Um Alec no escuro ali. Tava em dois. Tá tudo ou não. Pega a boca. Cantinho direito. Eu falei pra IB, velho. Pega. Meu Deus. Jogou muito, viado. Cheitada. Beleza, pô, numa cara, velho. Vamos, monitor bom. Eu vou de revólver, mentira. Mano. Já mata, acabou, tá ligado? Que eu tô ruim, viado, credo. Agora um anão, não foi uma A, viado. Tô correto. Tá indo B, aí. É isso, meu irmão. Ih, foi molado, sozinha, cara. Pro B. Meu Deus. Peguei, oh, filho da mãe. Falou, velho. Bruna de outra vez. Pô, ninguém vai, mano. Tem que rushar, mano. Não pode ter medo. Tá, porra, não foram? Que ruxa ali, cara, por que não foram? Eles são os cagão, velho. Só eu fui. Ah, meu. Não é foram, meio, cara. Cara. Voltaram eu aqui. Que... Melei o cara ainda. Tá de zoeira. Que acabou, você tá ligado. Olha, os caras têm que plantar a bomba, tá ligado? É, pega a bomba. Pega a bomba, não. Pega. De um bombe. Não vai vindo pra cá, vai vindo pode pra cá. Pode escolher A ou B. Vai no B já. Vai vindo B, vai vindo B, vai vindo B. Aí perdeu a bomba no meio. Aí você brincou, viado. Tem dois, tem dois, tem dois. Ah, o bicho perdeu no meio, bomba. A bomba, a bank perfeita, você viu? Que cega até a mãe desse cara. Muito ruim seu microfone. Ah, é boludo. Counter terrorists win. Very nice. 4-0, 4-3. Que acabou. Os caras forçados. Nice, belo.
não morre. Aqui, mano, já começa a estourar aí, já. Tem um... Ah, tinha um cantinho ali. De cara aí, lixo. Fica de cara aí. Nice! Nice! Pegar a arma do cara. Como que eu mato? Estoura a rampa ali, mano. Estoura a rampa. Pega uma smoke só e vambora. Pega uma smoke alguém, velho. Ninguém tem smoke. Véio. Bora. Tem go, go, go. Be guys. Verde. Vai. Morre o microfone aí, velho. Ó, bomba, amarelo! Ah, mano. Aí é foda. Tem uma molotov ali, não consegui. Ah, tá nas mãos, coisa, né? Tem costa! Mira lá. Em cima aí, tá em cima. Ele virou. Tá vindo rampa. Cuidado. Calma, 4x1. Jogou uma banga aqui. Vida. Olha, cara. Tá de brincadeira, mano. Não, mentira. 4 contra 1, velho. Ele virou com tudo, viado. Não, aí tu trollou demais. Counter-terrorists win. Ah, eu dei uma facada ali. Muito bom. Quem acertou um tiro muito normal, velho. Eu achei que ele tava miado. Meu, os 4 morreram pra um cara. Pô, entregaram muito. Com a bomba aí, plantada, porra. Velho. Não pode. Não, o cara vai pegar na faquinha ali, gente. Ah, ele tá de brincadeira, velho. Vira com essa bomba, Gnome. Vira com a bomba, Gnome. Vira com a bomba. Calma, o cara tá virando. Vai. Que eu tô aqui. Tá aqui. Joguei tão bem pra nada. Não. Que cheira piroca. Cheira piroca. Eu amantei. Ele falou que cheiro de piroca. Grenade out.
plantar B, vem plantar B, vem plantar B. Tem dois isso aqui. Morri. Morremos. Let's go, let's go! Terrorists win. Era. E aí, bicho, tá aqui. Não. Mentira, peguei. Faz fake aí pra nós. Tem mais um. Onde? Tá vendo na frente. Vida clear, vida clear. Vida clear. Mentira, não tá clear, tem um cara no escuro. Planta aí, planta aí, planta aí, planta aí. Planta aí. Deve estar matando. Ele tá indo direto. Vai na marcha na boneca. Que isso, velho? Ele abriu. Não foi mal. Suas mãos, purple. Tô funcionando agora. Caralho, mano, cê é foda, hein, moleque. É muito tempo de CS, isso aí. É muitos anos de CS, isso aí. Agora que eu vou segurar. Agora que acabou, é nosso. Não tô pegando nada. Bonito, tu é chileno? Ou boliviano? Foi B. Boliviano? Eu sou pai. Faz 3B, um meio e um. Um A. Eu sou europeu. Estou aí. Come on, come on, chop, chop! Eu tenho outra. Mano, mola. Vamos passar meio. Olha quadrado. Quadrado. Quadradito! Quadradito, não vou usar! Estou sozinho lá, velho! Tudo miado, olha aí! Boa! Cara! Passa lambida no laranja, duvido! Awesome piece of cake, Swiss. I am fired up.
Não sei onde tá outro. E o outro aqui? Bomba. Correu pro meio. Ali tá dentro, Beitei. Ai, tá miado. Que isso? Não. Dá a cara pra esse maluco. Senhora. Tá um miadão. Deixa eu dar HS de longe. De doce. Ah, não. Cara, tira. El tiempo es de nosotros. Não vai. Não te vas. Meu Deus, que desespero. Counter-terrorist win. Caralho, acho que tava. Muito bueno, time. Estão de parabéns. Bueno, mas. Sim, tranquila. Sim, tranquila, mas. Soy chileno. Tem um outro manito aí. Tem um manito aí. Deploying decoy. Puxa meio de maluco. Nossa, é bem. Por cento. Chega no embrião Costa. Nossa, morri. Nenhum deles fica olhando o poste, eles ruxam tudo seco, viado. Counter-terrorist win, champion. Cara, tá. Ele tava aqui. Yo, run away. Laying down smoke. Incendiary out.
Aí, aí. Escuro, escuro, escuro. Fica aí com a cara. Vamos, vamos. Eu confio. Eu confio. Confio. Caralho, amassou. Nossa, você pega o GL, né, ganha. Filho da esse GL. E você tava exposto. Se você tivesse na no murinho, você teria. É, eu fui burro. Nada, você amassou, velho. Morro. Bomba tá lá no rampa lá. Só tinha costa. Tem um meio. Que isso, falso? Você pôr bem, mano. Boa. Tomara. Sobrou o clutch pro pai. Tirei de porra. Ah, vai tomar no. Que cueca. Eu acertei todo mundo na HL e tirei 6 de dano dos caras. Faz um aí, comanha. Ai, guia, vai, eu não vou nada. Vou nada, filho, tô de mim. Lá ela. Alô, do bolo. Lá ela. We are good to go. Vai pra nós ganhar essa daqui, velho. Não quero nem mais, nem choro, nem menos. Manito. Pra que tá indo no 3 no A, mano? X é doente. Pai, sai. Ah, não, sai. Ih, mãe. Trollou, velho. B de novo? É B. Pai, tá aqui já. Meu Deus. Papou minha kill. Vai tá. Não, trabalhei aqui. Oh! Dentro bomba. Só tu e o Harry Potter. Confio. Dentro bomba. Vazou pro bomba. Vazou já, tá? Era fake Nery. Ele fez um fake Nery. Sony aí. Dando na cara de A. Fake Nery. I'm ready. Vou matar esse Sony. Administra. Não, verde. Esse cara tá cagão do caralho. Tá entendendo. Nossa, deixa eu sair com 27 só.
Ah, entrou meio. São escuro, tá? Tem escuro aí, Paulo. Muito mal. Já tá encostando, viado. O maluco aí tá encostando. Espera ele entrar de novo. Vamos fazer um eco agora e ganhar a próxima. Até 2k aí, rapaziada. Faz aí uma economia, mano. Eco, mano. Eco, mano. Isso, mano. Boa. Vini, troll. Não, não pode ser. Caralho, 11 a 10, mano. Hora de ganhar. Hora de virar, hora de... Chegou vou a meio, hora de meio. Virar. Deixa eu sentar. Alguém tem que ir meio, cara. Não tá indo ninguém. Tá, modo hard agora. 3A. Esses caras é um anão. Tem mais um no chão. Confia. Sou de tapa na cara, velho.
Só tapa na lata, velho. Só tô. Só estou levando a Sony, mano. Filha, porra. Não. Esse cara, viado. Porra. Lá dentro tem as lanchas. Tem que ir pra trás. Esse controle é ruim. Cadê o bicho, pô, meu? Pô, vamos ganhar essa merda, cara. Porra. Mano, dá, viado. Pô, cara, o maluco me dá só uma, viado. Sou Deus também, né, viado? Meu Deus. Let's have a light. Começar a voar. Tem bug pra voar, viado? Vamos ficar lá em cima, lá em cima. Deixaram ela lá, será? Pode vir lá. Não, tamo lá. Tá, mas se eles não mudaram lá um canto do... a bomba. Uma faca e um no scope. Não! Ah não, eu peguei a K, viado. Eu peguei a K, mano. Caralho, não achei que ia acertar. Perdi minha K, viado. Mais fácil da R. Tiro mato, tá bom, quase que eu tiro. Que acertei. Deu, moleque. Dois no escudo. Muito bom esse aqui. Resumindo o som. Meio, eu errei, era meio. Perdi o respawn. Tomou o cara aqui. É meio, vai ser meio. Isso, os caras estão meio mesmo. Throwing flashbang. Muita coisa. O cara tá de teco, velho. Passa não. O cara tá de teco. Não! Esse tiro não poderia ter errado jamais. Dá uma dentro, Vini. Não pude ter. O cara tá no chile. Costa. Ô, louco. Cala a boca, mano. Cala a boca. Deixa eu chorar, olha. Ah, mano. Tchau, mano. Plantou a arma. Deixa o faquinha, mano. 4x1.
tá falando, né, Chachoeiro? Cara. É verdade. É. Eita, me dei essa foto. Não vai, não vai. Seu microfone tá muito ruim, cara. Muito malo. Desço faca, mano. Como, Thalio? Pô, o verde ele gosta de um verde, né? Toma. Cara, que terra. Não quero matar esse rei, pô, ele é um lixo. Cara, a sua ali. Yo? Que tem, Gajo? Eu não hablo espanhol, mano. Com rocha, não vai ficar putão assim. Dropa pro bicho lá, pô. Não vou meio. Meio tá. Pô, fica na base, cara. Nossa, tô entregando, velho. O cara tá de teco, velho. Meio hoje. Subi rampa aí pra plantar. Vou querer entrar bem. Meu Deus, do teu lado. Meu Deus, atrás de ti. Meu Deus. Meu teu amigo. Miraram. Nossa, o cara tava ali um ainda de meu teco. Deus, tá louco. Esse cara é muito nojento. Nossa, merecemos perder. É, aí realmente ficou feio. É, ficou feio. Tirando. Ele dando 360. E do nada. Caramba, tem uma teco. É doente, mano. Puxa fundo aí. Usando ferro, come escuro ali. Dá um pezinho cara, ali pra me pegar um. Show, mateco, pé. Mateco, velho. Come escuro, né? Isso aqui é pra negar. Pera. Os caras já sabem que nós estamos tudo aqui. Meu Deus. Time, porra, vocês não vão, cara. Vira, sei lá. Porra, enrolação. Como sabe, cara? Como sabe? Vai plantar, velho. Morri. Meu, os dois estão ali. Devia ter virado. Caracanho. Terrible. Ah, bom, até que foi ruim, daí ele ficou ruim, mesmo. Não, tava bom, mas ficou ruim, tava ruim.
cara, aqui tô. Meu, calma. Esse manito também 8/24. Meu caralho, joga muito. Ó, tá te tirando, hein, roxo. O cara tá te tirando. As coisas bate na ponte ali em cima. Aí tudo torto. É, perdeu o game, cara, não acredito. É, que merda, né? O cara até quitou. Acho muito ruim ter que perder essa partida, cara. Acho muito ruim. Triste, mano. Eu não faço milagre não, pô. É, não deu muito certo pra mim não. Olha o verde, mano. Olha o verde, mano. 8/todos. Não deu, não, Deus. Eu faço coisa boa, mas. Não, o verde é muito pesado. Ai, que flashback, mano. Mas já morreram tudo, velho. Aí é foda, né? É isso. O Sony só tá dentro. O Sony sempre está de alto, mas não dói. No quadro, bem doente. Vamos lá, Purple, eu acredito. Mais dois contra o mundo. Pode confiar. Nossa, tá de alto. Bem no direitinho reto. E aí ficou feio, essa aí. Ai, foi foda. Esses caras, mano. Pô, aí ficou muito zoado. É, aí eu vejo. Essa ali ficou. Chega, não.